Olá pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos, todas bem-vindas a este treinamento onde nós vamos estar desenhando o Wolverine. O Wolverine é um personagem tão legal de se desenhar que praticamente qualquer pose, em qualquer cenário que você desenhe o Wolverine, fica um desenho legal. E neste treinamento a gente vai fazer um desenho um pouco diferente do que a gente está habituado. Por exemplo, com ele em pé, como se eu estivesse posando para alguma foto. Nesse, a gente vai fazer um desenho totalmente em perspectiva, onde praticamente não será mostrado as pernas do personagem, onde o foco maior vai ser simplesmente o desenho da cabeça e dos braços, a parte mais voltada para o peitoral, um pouco do torso, e uma pequena parte da perna esquerda do personagem. Porque esse é o efeito de perspectiva que a gente não costuma muito fazer, acha que é muito difícil, mas como você vai ver, é um desenho simples de fazer, interessantíssimo, tá? O desenho do Wolverine é muito legal. O Wolverine é um personagem que eu gosto muito de desenhar, tanto por conta do uniforme, que eu acho muito bonito o uniforme do Wolverine, quanto pelos detalhes. É um personagem forte, um personagem com bastante músculo, e a gente pode trabalhar bastante aí a questão de luz e sombra. E pessoal, nesse treinamento você vai fazer passo a passo, vai entender melhor a construção do esboço de um personagem em perspectiva, vai ver o detalhamento do personagem, o que eu chamo de segunda fase do desenho, e a terceira fase, que é o acabamento do desenho, onde você vai estar adicionando os detalhes de luz e sombra, mais os detalhes das hachuras. Esse é um desafio interessantíssimo para você. É ideal que você já tenha um certo conhecimento com o desenho, porque não é um desenho assim tão simples, e se você tiver já uma certa experiência no desenho de personagens, você terá uma facilidade maior para fazer o desenho. No entanto, como a gente vai estar fazendo o desenho passo a passo, mesmo que você não tenha aí um conhecimento mais específico sobre o desenho de personagens, principalmente em poses mais dinâmicas, você conseguirá concluir o treinamento com êxito também, porque a gente vai fazer desde a construção do esboço, da base do desenho, e em cima desse esboço a gente vai estar trabalhando os detalhes à medida que a gente avança para a finalização do desenho. Então é tudo passo a passo, tá pessoal? Acompanha o vídeo, veja como que é feito, observe a referência e tenta reproduzir aí no papel que você está usando a forma mais fiel possível e sempre tentando entender como que aquilo é feito. Certo, pessoal? Então, pessoal, eu farei o máximo possível para que você consiga fazer um ótimo desenho e estou à sua disposição caso você tenha alguma dúvida. Pode me contatar, manda uma mensagem, informa a sua dúvida. Se desejar um feedback sobre o seu desenho, me envia e comunicarei se necessita de um possível ajuste. Lhe darei dicas de como você pode estar melhorando. Enfim, eu estou aqui para ajudá-lo e estou totalmente à sua disposição. Então aproveita, pessoal, aproveita que você vai ter um instrutor à sua disposição, aproveita o treinamento, adquire o máximo de conhecimento que puder, com certeza você vai fazer um bom desenho. E é isso aí, pessoal, pega o seu material de desenho preferido e vamos desenhar!